Joãozinho, é a delegacia de polícia. Não tenha medo, Joãozinho. É só a polícia fazendo o seu trabalho. Olá, amigos. Bem-vindos à delegacia. Você conhece o policial, policial, policial. Você conhece o policial que mantém todos seguros. Sim, eu sou o policial, policial, policial. Sim, eu sou o policial e mantenho todos seguros. Ei, amiguinho, você gostaria de aprender como os policiais dizem oi? É assim que fazemos! Você viu o cap da polícia, cap da polícia, cap da polícia. Você viu o cap da polícia, o chapéu dos policiais. Sim, esse é o meu cap, o meu cap, o meu cap. Sim, esse é o meu cap pra manter todos seguros. Este é o meu cap, Joãozinho. Eu acho que você precisa de um menor. Bem melhor. Você viu a viatura, viatura, viatura. Você viu a viatura, o carro da polícia. Essa é minha viatura, viatura, viatura. Essa é minha viatura pra manter todos seguros. Este é o carro de polícia, Joãozinho. Não se assuste, Joãozinho. Todos os carros da polícia têm sirenes e luzes. Você viu o distintivo, distintivo, distintivo. Você viu o distintivo, distintivo dos policiais. Esse é o meu distintivo, distintivo, distintivo. Esse é o meu distintivo pra manter todos seguros. Olha só o meu distintivo, Joãozinho. Não se preocupe, Joãozinho. Eu tenho uma coisa pra você. Agora você é um policial de verdade. Você viu as algemas, as algemas, as algemas. Você viu as algemas, algemas da polícia. Essas são minhas algemas, minhas algemas, minhas algemas. Essas são minhas algemas pra manter todos seguros. Essas são minhas algemas, Joãozinho. Nós usamos quando os bandidos se metem em encrencas. Você já viu o rádio da polícia, rádio da polícia, rádio da polícia. Você já viu o rádio da polícia, o rádio da polícia. Esse é o rádio da polícia, rádio da polícia, rádio da polícia. Esse é o rádio da polícia pra manter todos seguros. Esse é o meu rádio, Joãozinho. Pessoal, querem dar uma volta? Vamos! Esta é a polícia, a polícia, a polícia. Esta é a polícia e deve proteger a todos. Esta é a polícia, a polícia, a polícia. Esta é a polícia e deve proteger a todos. Para proteger a todos. Oi, pessoal, vocês sabem o que o pai do Charlie faz? Ele é cientista. Eu sou um cientista, um cientista, um cientista. Eu sou um cientista, é isso que eu faço. Eu misturo e faço bolhas, plic, ploc, ploc, plic, ploc, ploc. Eu misturo e faço bolhas nos meus tubos de ensaio. Vamos ver o
que o pai da Anitta faz. Ele é astronauta. Eu sou um astronauta, um astronauta, um astronauta. Eu sou um astronauta, é isso que eu faço. Eu viajo num foguete, no espaço, no espaço. Eu viajo num foguete que vai até a lua. Vamos ver o que a mãe do Jacob faz. Ela é veterinária. É, eu sou veterinária, veterinária, veterinária. É, eu sou veterinária, é isso que eu faço. Eu cuido dos seus bichinhos, dos seus bichinhos, dos seus bichinhos. Eu cuido dos seus bichinhos, dos cães e dos gatinhos. Vamos ver o que o pai da Gwen faz. Oh, ele é um carpinteiro. Eu sou um carpinteiro, um carpinteiro, um carpinteiro. Eu sou um carpinteiro, é isso que eu faço. Tum, pá, pá, bate o martelo, bate o martelo, bate o martelo. Tum, pá, pá, bate o martelo, construo com ferramentas. Vamos ver o que a mãe da Sofia faz. Ela é médica. Vamos ver o que o pai da Mia faz. Ele é um bombeiro. Eu sou um bombeiro, um bombeiro, um bombeiro. Eu sou um bombeiro, é isso que eu faço. Apago o fogo dos incêndios com a mangueira, com a mangueira. Apago o fogo dos incêndios, é isso que eu faço. Vamos ver o que a mãe do Billy faz. Ela é dentista. Que o pai do Joãozinho faz. Ele é músico. Eu sou um músico, um músico, um músico. Eu sou um músico, é isso que eu faço. Toco música e canto lalá, canto lalá, canto lalá. Toco música e canto lalá, é isso que eu faço. Sem problema. Tome cuidado perto das portas para não se machucar. Não, não chore, vamos te ajudar. Do seu dodói vamos cuidar. E você então vai se sentir melhor. Somos sua equipe de segurança. Fique longe das portas porque não podemos te ver. Não, não! Eu posso ler o meu livrinho. Mas tudo bem, a gente tá aqui pra te ajudar. Não, não chore, vamos te ajudar. O seu dodói vamos cuidar. E você então vai se sentir melhor. Somos sua equipe de segurança. Você precisa sempre olhar aonde vai para não cair e se machucar. Não, não! Enche a banheira pro meu barco. E muita água. Quente não pode abrir. Não, não chore, vamos te ajudar.
água fria. Mas essa é de água muito quente e pode queimar. Não, não! Sim, eu gosto de assistir TV lá no alto pra eu poder ver. Mas não consegui e caí no sofá. Ai, que dor, mamãe, vem cá. Filho, tem que tomar cuidado quando brinca. Não pule em sofás ou camas. E cuidado quando se senta pra não cair. Não, não! Me atrasei. Não, não, não. Tenho que correr bem rapidão. Mas escorreguei no chão. Ai, tá doendo de montão. Não se preocupe, papai. Nós vamos te ajudar. Tá tudo bem, papai. Não, não, só. Que quando for brincar, não queremos acidentes. É isso que fazemos. Somos a sua equipe de segurança. Pessoal, sim, papai. Querem voar? Sim, papai. Estão prontos? Sim, papai. Então vamos lá. Vamos voar. Amiguinho. Bebezinho. Sim, piloto. Pronto pra voar. Sim, piloto. Apertou o cinto. Sim, piloto. Isso é pra você. Zum, zum, zum. Obrigado. Oh. Cansado. Sim, papai. Quero olhar lá fora. Sim, papai. Olha as nuvens. Uau, uau, uau. Passageiros, vamos pousar agora. Apertem os cintos de segurança. Obrigada.
Joãozinho. Sim, mamãe. Está de cinto. Sim, mamãe. Está pronto. Sim, mamãe. Vamos pousar. Que legal. Ui! Ui! Uau! Uma estação de bombeiros, Joãozinho! Olá, amigos! Bem-vindos ao Corpo de Bombeiros! Venha comigo, Joãozinho! Vamos ver o carro de bombeiros! Seu bombeiro, cadê você? Estou aqui, como vai você? Seu bombeiro, o que é isso? Uma mangueira, é isso aí! Segure a mangueira, bombeiro Joãozinho! seu bombeiro, cadê você? Estou aqui, como vai você? Seu bombeiro, o que é isso? Uma escada, é isso aí. Vejam isso! Estou aqui, como vai você? Seu bombeiro, o que é isso? Uma sirene, é isso aí. Olha só esses botões. Você quer apertar? Uou! seu bombeiro, cadê você? Estou aqui, como vai você? Seu bombeiro, o que é isso? O uniforme, é isso aí. Ah, tenho uma ideia. Vocês querem vestir um uniforme de bombeiro? Sim! Todos prontos? Prontos! Meus bombeiros, onde estão? Estamos aqui, como vai você? Meus bombeiros querem ação. Sim, queremos, avante esquadrão! Yeah! Atenção, atenção! Esquadrão de bombeiros partindo para uma nova missão! Oh!
bonecos de lã. Que bagunça! Seus brinquedos fizeram isso? Oh! Não foi não! Mas eu vou resolver o mistério! Pare! Olha o que aconteceu! Oh.